Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Estevão trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E galera, hoje eu vim trazer vídeo com o Luiz. Oi galera, tudo bem? Deixa o like e se inscreve no canal do Estevão. E eu vou pedir pro Estevão deixar no canal, na descrição desse vídeo, né, Estevão? Esse é meu editor, né, Luiz? E ele também tem um canal lá. E muito obrigado a vocês, inscritos do Luiz, que ele chegou a 1000 inscritos. Verdade. Bora aqui, ó. Hoje nós vamos jogar puzzle de trabalho. Galera, a gente só vai fazer essa parte de baixo. E no próximo vídeo a gente vai fazer a parte de cima. Então bora, Luiz. Bora. Bora. Primeiro aqui. Vai, fica aí que eu vou aqui. Vamos. Eu aperto aqui, aí você entra lá e aperta pra mim. Pronto, batei. Bora. Agora eu vou apertar o vermelho. Vai, aperta você, aperta. Galera, se a gente morrer muito nesse vídeo é por causa que a gente é noob, né? Nós é noob nesse jogo. Vai, você aperta. Não deixa eu cair. Aí você aperta o amarelo. Aí eu aperto o vermelho. Vai. Agora o amarelo. Vai! Foi. Agora você tem que subir na minha cabeça. Vai. Foi, bora. Bora. Ganhamos a primeira rodada. Conseguimos. Então bora aqui, ó. 2 mil jogadores. Temporizadores e saltos. Embora. Você tem que ficar ali do outro lado. Bora. Vai, sobe na minha cabeça. Eita, poxa. Vai. Foi. Vou apertar o verde. Agora você aperta o negócio no verde pra eu poder. Aí. Pronto. Agora o que acontece? Deixa eu ver isso. Agora eu vou fazer esse parkour aqui e vou apertar o amarelo pra você. Tá. Quando você passar, você passou. Tá. Vai. Passou? Passei, vem. Cheguei! Passamos o segundo nível. Conseguimos passar do segundo nível. Galera, se for rápido o vídeo, a gente faz isso tudo hoje. Se for rápido o nível, a gente faz isso tudo hoje. Vai, fica pulando, tem que ficar pulando. Tô pulando. Vai. Não, vai. Passou? Passei. Pulando pra tu. Tá, agora fica pulando, vai, eu vou passar. Agora como é que a gente faz aqui? Eu vou aqui, deixa eu sou pró no barco. Verdade. Agora eu tenho que ir esse daqui do Finote. Agora eu posso sair daqui? Pode. Vai, aí você vai, aperta o piano pra mim. Apertei. Vai, volta agora, vai. Coloca o bloqueio de chifre. Não, coloca o negócio aí pra você poder passar. Meu Deus, quase que eu caio. Vai, Estevão. Você consegue. Eu coloquei o shift! Não! Eu vou ter que me matar. Eu coloquei. Agora eu vou no amarelo e você vai no Finote. Tá. O amarelo é mais fácil. Aqui. Passei. Vai. Agora vai você lá. Vai. Passei. Agora eu passo. Pode sair. Eita. Eu caí. Você caiu? Caí. Eu também caí. Eu vou no amarelo de novo. Eu vou tentar ir no ciano de novo. Vai, tô passando, tô conseguindo.
amado. Galera do céu, Jesus amado. Tô te vendo, hein? Tô te vendo. Bora. Aí vai lá. Às vezes, galera, quando eu jogo esse jogo, eu sinto muita raiva. Por causa que quando eu vou pular nesse bloquinho aqui, nesse último bloquinho aqui, eu caio ali embaixo. Que foi? Consegui? Conseguiu? Eu tô vendo. Foi. Eu acho que eu vou conseguir. Vai. Eu consegui. Aê! Vamos, bora. Eita, agora eu tenho que pular. Passei! Conseguimos o próximo. Agora bora. Agora bora no último nível. O labirinto. Ô Luiz, bora tentar fazer tudo. Por causa que bora tentar fazer senão tudo. vai dar muito. Senão vai ficar muito curto o vídeo. Pisa aí no. Porque senão o vídeo vai ficar muito curto. Qual é a porta que tá aí? Azul. Vermelho. Aperta o botão azul. Galera, nesse nível aqui tem uma parte que a gente tem que sair correndo, filho. Senão já era. Pera aí. Deixa eu procurar. Porta azul, porta azul. Achei. Abriu. Abriu. Qual porta agora? Agora é rosa. Porta rosa. Ó, eu tenho o botão da porta vermelha. Nada. Te achei. Era você? Então vai no vermelho. Vai na porta vermelha porque eu vi o botão no vermelho. Tá. Vai lá. Deixa eu sei onde é que tá. O rosa. Onde é que tá o vermelho? A porta vermelha? Você abriu? A porta vermelha. Tá aberta. Vai pra porta amarela. Porta amarela. Tá, tô indo. Cadê a porta amarela? Aqui. Passei. Eu encontrei outro botão da porta vermelha. Abre aí a porta vermelha. Abre a porta vermelha de novo. Abri. Agora tem um botão da amarela? Aí, foi. Foi, achei. Vai. Cadê tu? Tá aqui. Agora nós temos que vir aqui. Nós temos que ir aonde? Pera aí. Nós temos que passar por aqui, vir por aqui e passar por essa porta aqui, ó. Sei. Decorei o caminho. Bora. Mas nós temos que ir pulando, senão... Bora ficar bem na ponta. Já. Vem. Não pode se atrasar. Bora. Passamos. Isso. Agora bora o de cima. Os dois de cima. Não, aqui, ó. Falta esse, ó. Não. Bora é os dois de cima, tá certo. O de cima. Não é esse. Esse aí a gente fez. Qual é o nome desse aqui? Código de cores. Qual que você vai? Vai no vermelho. Eu vou de vermelho porque eu sou de Titan Speakerman. Titan Speakerman é vermelho. Eu vou de azul. Eu vou aqui. Meu Deus! Já comecei morrendo, né? Eu vou ter que voltar lá. Por quê? Eu tô branca. Tá. Eu tô aqui na porta rosa. Tô te esperando aqui na porta rosa. Ô galera, um dia a gente tava jogando esse mapa. Aí ficamos 2 horas aqui tentando passar essa fase. Só que a gente tentou passar essa aqui não deu. Quer o vermelho? Peraí. Aí vai você pula na minha cabeça. Você é muito gigante, aí velho. Você passa. Eu esqueci de pular! Ainda bem que a minha cabeça é gigante, né? Senão já era. Cabeça de rato. Se na cabeça não fosse grande, já é. Vai. Eu vou ter que resetar. Eu vou me tacar no azul. Se taca no azul aí e vai no vermelho. Porque eu já tô no azul já.
Galera, comentem aí. Eu duvido vocês comentarem um emoji com a cor azul e vermelha. Que é o mapa que a gente tá jogando agora. Passei. Passei. Bora. Agora fica de lado. Deixa eu botar. Pera aí, deixa eu ficar de lado, assim. Consegui? Caraca, velho, você é sombra. Bora. Agora, você fica aqui e eu vou lá no vermelho. Vai. Você tem que ficar bem na pontinha do vermelho. Pra ficar... Tem que ficar na pontinha. Bem na pontinha, só que não encosta no preto. Não, eu vou de azul. Você vai de azul? Eu já fui. Tá, eu vou de vermelho então. Tá, bora. Eu vou ser o azul dessa vez. Bora. Eu vou ser o... Meu Deus de Deus! Dá pra descer? Não dá, não. É K-Popper, eu morri, né? Galera, se der 20 minutos de vídeo e a gente não conseguir passar essa, a gente acaba o vídeo. Né, Luiz? Meu Deus do céu! Galera, não reparem nos sons, que tem um ventilador ligado aqui pra mim, né? Que eu tô sentindo um maior calor. Eu vou pedir pra minha tia montar a piscina aqui pra... Eu era o vermelho! Eu era o azul. Eu era o azul. Galera, o que isso parece? Tchau. Eu vou no vermelho. Vou ter que ir no azul, né? Oxe, eu nem gostei. Não, oxe, que eu nem pulei, né? Eu nem gostei. Você. Vamos. Da primeira parte a gente já tá sofrendo. É você que é o vermelho. Ai, velho, eu tô com medo de morrer. Foi. Primeiro. Tá, puxa. Eita, alguém fez gol. Pera aí, que eu tenho que ficar de lado. Nossa, velho. Luiz vai dar... Eu vejo a sombra do Luiz vai rapidão, fi. Só vi o pezinho dele. Quem que é o azul? Quem que é o azul? Sou eu. Vai. 3, 2, 1. Mentira que você morreu, né? Você morreu? Olha que tá atrás de você. Meu Deus. Galera do céu, 14 minutos de vídeo e tu não consegue passar nem da primeira parte. Eu acabei morrendo ali. É verdade. Luiz, eu falei, não vai na puta demais, né? Senão você vai morrer. Luiz, bora acabar esse vídeo por aqui, né? Senão nós vai ficar aqui 1 milhão de anos. Agora acaba aqui mesmo, né?
Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Você viu a gente morrendo, né? E a gente passando algumas fases. Então deixe seu like, se inscreve no canal e tchau! E o Luiz tá aqui, né? Galera do céu, o Luiz tá aqui chorando. Meu Deus. Então tchau, galera! Tchau. Calma.